Olá pessoal, sejam muito bem-vindos, bem-vindas ao programa Tendências. Eu sou Ana Flávia, gestora estadual do programa Sebrae Delas e vou fazer a minha autodescrição. Eu sou uma mulher preta, uso cabelo longo, uso óculos, estou com um blazer preto, uma blusa azul e um colar de madeira, né? Uma coisa meio tribal aqui. E hoje a gente vai falar sobre uma tendência que vem ganhando cada vez mais importância, tanto, né, para a sociedade quanto para o mundo dos negócios, a economia do cuidado. E para isso, a gente está com duas especialistas do SEBRAE, que vai estar tá trazendo para a gente o que é a economia do cuidado, qual o impacto na vida das mulheres e, nada mais importante, trazer essa discussão, essa reflexão, no mês onde a gente comemora o Dia Internacional da Mulher. Então, agora eu estou aqui com a Silara. Seja muito bem vinda ao Estudo SEBRAE, Silara. Olá, Ana Flávia. Primeiramente, muito obrigada pelo convite para participar do programa Tendências. É uma satisfação estar aqui com vocês. Ah, hoje a gente vai extrair tudo de Cilara. E Cilara, se apresente para quem está nos assistindo e faça a sua autodescrição. Sou Cilara, uma mulher branca, com 1,63 de altura, cabelos castanhos, comprimento médio. Estou usando uma camisa branca, uma calça preta e um sapato branco. Ela é chique, gente. A Celara tá chique. Bom, eu atualmente eu sou uma educadora, sou coordenadora da faculdade Sebrae da unidade Cultura Empreendedora do Sebrae São Paulo e também sou uma pesquisadora no campo da saúde mental. Sensacional. Obrigada, Cí si. Que prazer ter você aqui, viu? E agora eu peço para se apresentar também, Raíssa. Raíssa, minha amiga de prédio. <laughs> Fica à vontade, Raí faça a sua autodescrição. Ah, é muito prazer estar aqui com vocês, com você, Ana, e com você, Silara, para falar sobre esse tema tão importante é. para gente. Eu sou a Raíssa Kiel. Eu tenho 1,67m pós-pilates. Antes eu tinha 1,63m. <laughs> e com salto. E com salto. não, Não contando. É, sou uma mulher branca, tenho cabelos curtos, estou vestida com um vestido preto. E hoje, atualmente, estou como coordenadora de inclusão produtiva da Unidade de Políticas Públicas e Relações Institucionais, aqui do SEBRAE. Sou formada em Direito, pós-graduanda em Políticas Públicas e Responsabilidade Social e uma autodidata nesse tema que eu gosto demais e estou sempre estudando, lendo e ouvindo podcasts. Enfim, é um tema que eu gosto mesmo, tenho muito apreço. Eu falei para Raíssa, né, antes de começar aqui a nossa gravação, que a primeira vez que eu ouvi o termo economia do cuidado foi numa reunião com a Raíssa. Eu Sim. falei: olha, as coisas vão convergindo para depois a gente poder sentar e fazer uma reflexão junta sobre o assunto, né? E para a gente começar, eu acho que. Nada melhor do que a gente é, pedir para vocês falarem, né? é, principalmente a Silara, é, o que é a economia do cuidado. Para quem está nos assistindo entender, né? veio o tema de Enem o ano passado, inúmeras matérias sobre o assunto. O que é a economia do cuidado? Economia do cuidado é a tradução de Economy Care, que é uma expressão criada na década de, 80, de 90 por uma cientista política. Na verdade, não tem um conceito único. Para esse termo, mas diversas autoras elas trazem diversos conceitos para falar sobre a economia do cuidado. Então, nós podemos dizer que são todas as tarefas e atividades que são remuneradas ou não relacionadas ao cuidado, e muitas vezes, na maioria das vezes, esse cuidado ele é exercido pela mulher. Então, pesquisas apontam que 75% desse trabalho é realizado pela mulher, ou três quartos. Das mulheres e meninas no mundo realizam o trabalho de cuidado. Nossa, é um trabalho. Eu até peguei uma frase que eu gostei bastante, que é assim: é um trabalho que é invisível aos olhos, mas essencial para a vida, né? Você quer até completar, por favor? Fica à vontade. Sim, eu acho que a importância, a maior importância da economia do cuidado é, colo... é tornar visível todo esse trabalho que de fato é invisibilizado porque é tão ali do nosso. Do nosso dia a dia, né? Toda parte de limpeza da casa, cuidado com as crianças, educação, fazer comida, fazer toda essa parte é realmente muito invisibilizada, porque não é remunerada e quando é, é muito mal remunerado. É. Então, existem né, pesquisas também que dizem que se o trabalho fosse remunerado, ele seria responsável por 11% do PIB. Ou seja, a, a, a economia mais potente do Brasil seria a é. economia do cuidado, caso ele fosse remunerado. Eu então, até é importante trouxe importante. aqui um dado. Pegando o gancho que você falou da remuneração, né? Uma pesquisa que assim da Organização Internacional do Trabalho, que mulheres dedicam 12,5 bilhões de horas no mundo é, desse cuidado não remunerado. Se fosse remunerado, seria responsável por 10,8 trilhões Exato. por ano. Né? E pegando aí a essência do que a Silara. Trouxe para a gente, né? Então, a economia do cuidado ela se refere a esse trabalho diário, cotidiano, é tanto na organização de um lar, na gestão da casa, bem como no cuidado com as pessoas. Exatamente, seria isso, né? Exatamente, é, ele pode ser remunerado ou não, tá. é importante destacar que o cuidado, ele é essencial para a vida humana, para a manutenção da nossa vida, da vida de todos nós. Se nós estamos aqui hoje, é porque alguém cuidou, cuidou da gente. Exatamente. Então, a questão é a desigualdade de gênero é. com relação ao cuidado. Né? É, tem um estudo muito interessante da OMS, é, dados da OMS com, a, com o IBGE, eles apontam que as mulheres, nos primeiros seis meses de vida... É, no, no, na prática da amamentação, é atribuído 650 horas a prática da amamentação Uau. nos seis primeiros meses de vida do bebê. Nossa, que estudo! É, e pensar que isso é essencial para que essa criança cresça saudável e não onere também a saúde pública, por exemplo, ou que não tenha aí um problema, a gente tem a parte também de ter uma pessoa apta a exercitar os seus trabalhos. Então, o trabalho do cuidado, ele está ali no, no, na essência do ser humano, é. né? Então, que não é visibilizado, é extremamente invisibilizado, mas se eu não tenho uma pessoa cuidando desse ser humano, que acontecia antigamente quando as mulheres deixavam seus filhos pendurados, existe uma história de que as mulheres do campo, como elas tinham que trabalhar também no campo, assim como os homens, elas deixavam os bebês pendurados e esse bebê, ele estava, né, à sorte de qualquer coisa, qualquer perigo ali, um bicho pegar, ou então é, ele sofrer de, de alguma doença grave e aí caía muito a, a natalidade, né? A mortalidade infantil subia muito e não tinha gente suficiente para o trabalho do campo. E é por isso que com a Revolução Industrial foi criado toda uma uma ideia de uma romantização da maternidade para que as mulheres ficassem em casa, amamentassem, cuidassem de seus filhos para que a mortalidade infantil diminuísse e aí tivesse mais mais força de trabalho para Entendi. o para a indústria então tudo também é uma construção cultural né é. que não é só é cultural uma... é política e é econômica né exato e não é uma vocação é, que, que é da um, intrínseca mulher exatamente Mas é imposta e né? imposta e até pegando essa esse gancho com o que você falou o grande debate que tem crescido em torno da economia do trabalho é porque ele fortalece a desigualdade de gênero e a desigualdade econômica. Seria isso mesmo? É a grande, é a grande discussão em torno da economia do trabalho? Exatamente. As mulheres elas desempenham se aproximadamente 60 horas com os trabalhos de cuidado, e 20 horas a mais do que os homens. Ou seja, enquanto as mulheres estão cuidando da casa, cuidando, fazendo o mercado, cuidando das crianças ou cuidando das pessoas da família, o homem está se dedicando ao estudo, ao trabalho, ao networking, está se dedicando a outras tarefas. Então a grande questão é, principalmente, né, uma das grandes questões relacionadas à economia do cuidado é a proporção. Então como que isso está mal distribuído na sociedade como um todo? Então as mulheres estão com uma carga muito maior do trabalho do cuidado, né? A invisibilidade desse trabalho que é invisível Sim. e o homem uma carga muito menor. E isso tem um impacto não só na desigualdade de gênero, mas também de raça e classe, né? Então Perfeito. a grande a grande maioria das mulheres que se dedicam ao trabalho do cuidado são mulheres pretas e mulheres pobres e que tem, tem pesquisas que mostram essa disparidade que... também entre mulheres que são privilegiadas e podem pagar por esse trabalho do cuidado Perfeito. e mulheres que executam e são muito mal remuneradas em relação a isso. Então, além da desigualdade de gênero que a Celara trouxe, é extremamente importante para quem está nos ouvindo que, se você é uma mulher que tem privilégios, você também está nessa, nessa disparidade com uma mulher que está na sua casa cuidando dos seus filhos, cuidando do seu lar. Então a gente também precisa não só os homens precisam se se, se, se sensibilizar, se sensibilizar em relação a isso, mas nós mulheres privilegiadas também, né? Perfeito. Porque enquanto estamos aqui exercitando cargos de liderança, existem pessoas que estão executando todo esse trabalho do cuidado pra gente. Então isso é eu extremamente Falou que eu ouvi, importante. É, o, o quando a gente fala do feminismo, né? Quando a gente fala dos pilares do feminismo, eu sempre é, é, toco no assunto que primeiro é importante que nós mulheres façamos a diferença, colocamos ação, colocamos em prática aquilo que nós queremos para o mundo. Exato. Começa por nós mulheres. Então esse chamado que você faz, nós mulheres privilegiadas que podemos ter uma outra mulher trabalhando para gente que a gente possa remunerá-la, contratá-la, que ela possa ter benefícios, direitos, direitos, né, para que ela possa é, exercer o trabalho dela dentro da economia do trabalho que é fundamental para a gente poder estar tá aqui gravando, estar tá aqui no estúdio, estar tá aqui em São Paulo mas que essa mulher também possa fazer a diferença lá na família dela. Exatamente. Né? E possa ter, né, diminuir a desigualdade econômica, essa desigualdade salarial. Então é fundamental que essa conversa parta de nós, para que a gente possa também Cobrar o outro de ações, né? Exato. Senão a coisa não acontece. Não acontece. E aí eu queria também né trazer aqui para vocês que vocês pudessem compartilhar aí com quem está nos assistindo que existem dois tipos de cuidado, meio que vocês falaram, mas só para a gente poder organizar as ideias. Os diretos e os indiretos. Quais são eles, assim? Explica Exatamente. Quando a gente fala em cuidado, nós temos aí o cuidado direto, que está relacionado diretamente. Com, em, com o cuida, com quem recebe esse cuidado tá. como por exemplo a amamentação como por exemplo atividades que envolvam as duas pessoas né que existe essa interação humana e nós temos os cuidados indiretos, que estão relacionados com atividades para dar suporte e manutenção aos cuidados diretos. Por exemplo, fazer compra, lavar uma roupa. Então, nós temos aí esses dois tipos de cuidado. Basicamente, o cuidado direto, ele sempre envolve uma, uma outra pessoa, essa interação com outra pessoa. E o indireto é responsável por manter e dar suporte ao cuidado direto. É um gestor, né? É, e aí posso só puxar uma coisa que é realmente importante, porque muitos homens acabam se posicionando, falando, não, eu, eu, eu ajudo em casa, eu colaboro, principalmente com os filhos, e isso tem crescido ainda bem, né? A gente tem visto pais que estão de fato participando, isso. entendendo a sua responsabilidade na criação dos filhos, na criação, na criação não, na, no auxílio dos seus pais doentes ou então idosos que precisam de cuidados. Então isso tem aumentado bastante, ainda bem. E líderes também de empresas que têm aumentado a, a licença maternidade, a licença paternidade. Acho que é uma discussão que tá muito atual mas existe ali um bichinho chamado carga mental que muitas vezes os homens não têm no drive da cabeça deles <laughs> esse essa noção de todo esse planejamento então é, por exemplo quem vai agendar a consulta das crianças né normalmente se fica doente o pai auxilia nos cuidados mas quem sabe o nome do médico quem sabe para quem ligar quem tem quem tá no grupo de da escola quem a mãe tá, é a mãe que faz toda essa gestão então isso pesa muito na, dentro da, da, da dinâmica ali doméstica, porque é uma, uma tensão que a, preso, a pessoa fica de todo um trabalho que é ainda mais invisível, porque está só dentro da cabeça Exatamente. da mulher e não está sendo né, colocada em prática. Independente né, desse, dessa divisão entre cuidados diretos e indiretos, uma coisa é unânime. As mulheres estão à frente de tudo isso, são elas que são mais sobrecarregadas acerca da economia do, do do, do cuidado, né? E aí, eu trouxe um outro número aqui também da Organização Internacional do Trabalho para gente olhar um pouquinho sobre ele: 606 milhões de mulheres não conseguem trabalhar fora em virtude desses trabalhos diretos e indiretos. Os homens já são impactados, olha só que, que número menor: 41 milhões disseram o mesmo. Então, a economia do cuidado vem trazer discussão sobre a desigualdade de gênero, sobre as questões econômicas e sobre o papel da mulher no ambiente de trabalho, porque ela não está ocupando né, muitas vagas, muitas posições, porque ela abre mão da carreira para poder dar conta de tudo isso. Exato. Exato, tem uma pesquisa muito relevante do SEBRAE, que traz que de 10 mulheres, 7 iniciam no empreendedorismo para ter mais tempo para os filhos, para poder gerir esse tempo, para poder administrar o seu tempo, enfim, então, esse, esse essa situação, ela também leva ao empreendedorismo, é, porque por não necessidade, consegue, é, não por oportunidade. Então. Exato. E, e é muito louco isso, porque assim... Ela não consegue um emprego formal, porque ela precisa cuidar, né? Dire... Tantos cuidados diretos quanto indiretos. Aí ela vai empreender para ela ter mais tempo. No entanto, é uma falácia. Uhum. Porque empreender exige tantas atividades do seu eu, que você é o eu empreendedor, né? Que a gente fala. Exatamente. Eu abro o negócio, eu compro, eu vendo, eu cobro. Exato. Eu faço post. Eu divulgo. E ela acaba ficando sem tempo. Sim. Das duas, uma. Ou ela vê que ficou sem tempo para os filhos do mesmo jeito, se ela tivesse no emprego formal, só que ela tem uma flexibilidade, porque ninguém vai mandar ela embora. Só que, ao mesmo tempo, a gente tem uma pesquisa que fala que as mulheres dedicam menos tempo aos seus aos negócios negó e isso impacta negativamente no negócio delas. Exatamente. A produtividade é menor. E a, lucratividade a lucratividade é menor. A lucratividade é menor e não ciclo por falta de, de competência. Não por falta de competência. O ciclo de vida é menor. Mas por falta de tempo? Por, por falta competente. de tempo. Por isso que as políticas, né, os programas de incentivo ao empreendedorismo feminino, assim como o Sebrae delas, Exatamente. é uma iniciativa muito importante para que essas para dar o apoio e a educação para essas mulheres. A, a educação no sentido de como empreender. Sim, né? Ter consciência deste ato, né? Total. Exatamente. Eu gostei muito de dois, dois termos que eu vi, que é a desfamiliarização e a desmercantilização, né? Do trabalho do cuidado. Que é a desfamiliarização... Desfamiliarização é tirar a, da só apenas da família a responsabilidade do cuidado. É, obviamente, uma responsabilidade familiar, mas não só. Então tem aquele até aquele provérbio africano, né, que é preciso de uma, uma aldeia necessária para educar uma criança. Então não é só concentrado na família, porque senão isso recai só sobre as mulheres, na grande maioria dos casos. E também a desmercantilização de você tirar o, o, o cuidado como essa Mercadoria que é tão mal remunerada. Então, a gente precisa tirar essas duas noções, porque é também é extremamente necessário ser uma política de Estado, ter políticas públicas, para que essas mulheres consigam ou voltar ao mercado de trabalho ou empreender e, e que as suas empresas consigam crescer e dar lucro, porque isso tudo volta para o Estado de alguma forma. Pode oh. demorar um pouquinho, mas volta para o Estado de alguma forma. Então, se eu tenho creches, centros de. Se eu tenho uma ótima infraestrutura que está ao redor dessa mulher e não apenas contar com a rede de apoio da sua comunidade, que acontece bastante, principalmente em situações, pessoas em situação de vulnerabilidade, elas são muito parceiras ali, uma cuida dos filhos das outras, mas se eu quero garantir que essas mulheres tenham acesso ao trabalho e tenham, consigam dar o tempo delas e a energia para empreender e eu preciso também como estado garantir toda uma oh, tá. infraestrutura para cuidar dos idosos para cuidar dessas mulheres das dos filhos com alguma deficiência porque isso de fato tira muito a potência de energia que essa mulher pode entregar para gerar renda né? e, e você fez um recorte no início falando que a gente é analisa da mulher branca depois a gente faz uma análise sobre a mulher preta aí tem a mulher periférica e a, a mulher que é mãe de uma criança com deficiência sim o tamanho dessa dedicação dessa invisibilidade né e o da tamanho. dedicação dessa, dessa mulher no dia a dia do abandono dos pais quando nasce um filho deficiente com alguma deficiência tem eu não vou lembrar exatamente o dado porque eu não não, não trouxe isso para o estudo mas é, é é um dado altíssimo de que mulheres que têm um filho com deficiência do abandono do pai daquela família. Então, ela, além de ter um filho que precisa de cuidados, além do, do que outra criança precisaria, né? Então, é uma mãe atípica, ela fica sozinha. Ela precisa também, como que ela vai ser remunerada, como que ela vai hum. sair de casa. Ela Muitas precisa... vezes ela não consegue nem prender e muito menos o um emprego formal. Exato. Ana, é. é importante quando a gente fala de cuidado, da economia do cuidado, é importante a gente ressignificar o cuidado. Também. Né? Isso que nós estamos fazendo hoje aqui, conversando sobre o tema, é, é exatamente isso: é trazer luz sobre um tema tão importante é. na atualidade. Então, precisamos ressignificar o cuidado. Então, o que, que era o cuidado para uma mulher e o que, que era o cuidado para um homem? Né? Então, isso é uma a gente pode trazer nessa observação muitas definições então você vai ver que se você perguntar, perguntar para uma mulher ela vai te falar uma uma vai te dar um conceito se você perguntar para um homem o que é o cuidado ele vai trazer um outro conceito então aí também a gente pode trazer isso para dentro da nossa casa conversando com os nossos, né, com os nossos pais com os nossos filhos com os nossos com o nosso companheiro sobre o que é o cuidado né? e como trazer isso para na prática no dia a dia Tem, eu tenho dois irmãos mais novos né e minha mãe ela saiu do do emprego formal para poder cuidar deles porque foi um atrás do outro assim e aí uma vez eu perguntei para minha irmãzinha ela devia ter uns sete anos eu falei o que que a mamãe faz aí ela virou para mim e falou nossa a mamãe faz muita coisa a mamãe acorda faz nosso café da manhã Leva a gente pra escola. Aí ela arruma a casa, chega, faz o, o almoço. É... tudo. Ela descreveu o dia da minha mãe, assim, a rotina da minha mãe. Eu falei, e o papai? O que, que o papai faz? Ela, ah, papai senta lá na cadeira dele e depois volta. <laughs> Aí na hora do almoço ele dá uma descansadinha. <laughs> Aí eu coloquei meu pai e minha mãe e falei, venha ver a diferença que é. é também a visão de uma criança olhando pra... Que ela ainda não tinha essa noção de remuneração, essa noção de que a ah, esse trabalho é mais, é mais bem visto e é. mais. Né, esse é... trabalho é, é visível. É visível. A do meu pai, o do meu pai é um trabalho visível e ela... da minha mãe é um trabalho invisível. Exato. É. Ela ainda não tinha essa noção. É. Ela tinha noção do que de fato acontecia. Então ela conseguiu mostrar de um jeitinho Exatamente infantil a, o tudo o que estava por trás da, do trabalho mesmo. Né? Então, se ela pudesse conseguir Anos remunerar minha mãe, remunerar meu pai, com certeza ela remuneraria minha mãe com muito mais dinheiro <laughs> do que o meu pai. E não é desconsiderando, obviamente, não é, é tirando a importância de um, de um trabalho formal, né? mas é trazendo luz para como esse trabalho do cuidado também deveria ser visto com essa. Com esse olhar de. Eu estou perdendo a palavra, mas qual, valorização. Então, por exemplo, até mesmo o trabalho da, de limpeza, por que é, é tão essencial se ficar sem a limpeza? Dentro de uma estrutura empresarial, a gente tem uma crise interna, né? Tem possibilidade de ter doença e Exatamente. de não conseguir. Gera um trabalhar. problema de saúde pública. Inclusive, Gera um problema né? de saúde pública quando tem crises dos garis, por exemplo, Exatamente. que eles é, têm greves, o tanto que isso impacta também na, na saúde, na toda no desenvolvimento do município e como a gente não olha para isso de uma forma valorizada então a gente precisa valorizar esses trabalhos e realmente tentar formas de remunerá-los à altura né é. da importância que eles têm para o nosso dia a dia porque se tem uma pessoa criando teorias e, e conseguindo trabalhar e tá bem e tá disposto é porque tem uma pessoa atrás fazendo a comida para essa pessoa e tirando o lençol, limpando a casa, dando toda a estrutura para que ela consiga criar grandes grandes teorias, grandes fazer pesquisas, enfim. Exatamente. E a e a e a sociedade evoluir e caminhar, né? Exato. E até agora no nosso papo a gente falou muito da mãe muito da mulher na posição materna. Só que também a gente tem aí um, um outro público muito impactado, né, sobre a economia do trabalho, que são os idosos que também precisam receber esse cuidado. Quando a gente fala da questão da criança, já existem políticas públicas, serviços que são ofertados, né? Talvez não atenda a demanda da população, mas eles existem. Quando a gente fala do idoso, a gente já começa a pensar se a sociedade brasileira está preparado para o envelhecimento da população e até tem um dado aqui do IBGE que a população com 65 anos ou mais já chegou a 11% em 2022. Né? Estamos aí há dois anos atrás e nos próximos anos é óbvio que a tendência é aumentar. Então, o que, que vocês, né? diante desse cenário, que mudanças precisam acontecer? Como que vocês olham essa questão do envelhecimento da população versus a sociedade está pronta para isso? A sociedade não está pronta para isso, no, na, na minha visão. No entanto, nós estamos caminhando, nós estamos evoluindo, ao passo que essa discussão, como, como eu disse, já é um passo importante. Né? O, o, temos aí o envelhecimento populacional, ele está presente. Hoje nós temos uma população idosa, que a tendência é aumentar cada vez mais, como você disse, já está, né? Já temos uma população enorme. E a questão é o cuidado ele não ser exclusivo da mulher, né? Um passo importante é, como eu disse, ressignificar o cuidado. O cuidado ele não tem que ser só da mulher, mas de todos daquela família. Não, tanto que quem cuida da sogra é a mulher também, <laughs> exatamente. Então, o, o eu acredito que ressignificar o cuidado é um, um ponto importante para que o cuidado não seja uma exclusividade da mulher né sim. e sim de toda a família tem que ser responsável pelo pelo cuidado e a gente já tem que desculpa ha. e a gente tem que começar eu tenho um filho de 13 anos tem que começar desde já que né sim mas a gente também pode ver esse dado como uma oportunidade para um futuro de trabalho. Né? Então, é, pensando até na inclusão produtiva, como que eu consigo oferecer cursos de cuidadores, cursos bons, de forma gratuita para uma população que não, não tem acesso à formação ou não pode pagar, né? e que pode se, se especializar nisso para eu conseguir ter uma, uma mão de obra? E aí é. vou dizer, tanto com o empreendedorismo ou então sendo contratado por alguma empresa ou até instalado em algum centro dia especializado no, nos idosos, mas como eu posso também olhar para essa oportunidade de gerar empregos e gerar renda para uma população que pode ser Cuidadores desses idosos também. Né? E existe, se eu tenho um, um idoso que está sendo cuidado, que está tomando os remédios da forma certa, que tem menos risco de cair porque está sendo acompanhado, eu tenho um, um, muito menos impacto nos custos com saúde pública porque do que ter um idoso que está exposto à queda, tomando remédios de forma errada, então adoecendo com muito mais facilidade. Então, de certa forma, quando eu olho para o macro... Eu consigo depois equilibrar né, o que eu tenho de custo para essa formação, mas o que eu tenho também de retorno é. para o Estado se eu conseguir formar pessoas que estão ali para cuidar desses idosos. Então aí eu também tiro apenas da família e levo. Para uma política mesmo do município, do, do estado, então, que de fato tem, está disponibilizando uma mão de obra adequada para cuidar desse, desse idoso. Né? E também até, só rapidinho, Fica trazendo, é, por exemplo, os centros dias, o quanto é importante não apenas para. Para o cuidado, né? Que essas pessoas estão ali de fato sendo olhadas, recebendo comida e é, alimentação balanceada, mas elas também estão em sociedade ainda elas estão sociais porque vivem o idoso ele vive um ambiente de exclusão e solidão exatamente então tirando a solidão tirando ele da solidão ele pode é, se envolver mais ter mais conexões conversar mais isso isso impacta diretamente no, na, na saúde mental desses idosos então eu evito depressão eu evito alguma ansiedade que está acontecendo deixa essa pessoa feliz ocupada e se a gente tiver também uma intervenção aí do sebrae quem Sabe, até a possibilidade de geração de renda também, deles certo. fazerem algum artesanato ou então executarem coisas que eles já faziam quando eram jovens, que eles podem fazer nesse, nesse dia, né durante o dia, nesse nesse espaço e também gerar renda, para que eles também tenham ali um valor para poder auxiliar no, no trabalho do cuidado. Depois do, do cuidado que fica ali à noite ou em um período de final de semana e tudo mais. Então eu posso também pensar na renda para Total. esses para esses idosos que estão muito bem, tão saudáveis, estão. É, Tem condições de continuar produzindo ativos. ativos. Exatamente, exatamente. Até eu trouxe um número também da do Instituto de Pesquisa Aplicada, que apenas 30% dos municípios no Brasil, em torno de 1.500, possuem uma assistência pro idoso, que a gente estava ah, é conversando Sim. antes da gravação começar, né? Da importância das políticas públicas voltada para esse olhar. É, a gente precisa urgente que esses serviços né, seja aí mais difundido nos municípios, Muito. em virtude de todo impacto que ele traz. E você falou uma coisa, Ra, que também a gente estava conversando antes, que quando a gente fala do envelhecimento da população, do etarismo é uma, uma tendência do trabalho, né? É o futuro do trabalho. Existem alguns futuros, como o lixo. Exato. Né? Que ainda o Brasil tem muito a caminhar com relação à sustentabilidade. É, a gente fala muito de tecnologia, todo mundo pensa em tecnologia, tecnologia. Só que tem a questão dos idosos e do envelhecimento da população. Nós temos aí, como você destacou, uma oportunidade de trabalho e nós temos aí uma oportunidade de empreender, uhum. totalmente. Né? Quem vai cuidar dos nossos idosos? Eu sou filha única, tenho um filho só, eu falo quem vai cuidar de mim, né? Eu até moro moro no interior e, e recentemente inaugurou lá uma vila para idosos que não é um asilo, né? Não é uma casa de repouso mais mais sofisticada onde eu acho que mantém a individualidade do idoso. Né, né, porque ele está idoso, que ele quer morar num, num ambiente coletivo. Uhum, né? Então, eu acho que para quem está aí nos assistindo, faça uma pesquisa. Se você gosta de cuidar, se você gosta de acolher, se você gosta né, de se envolver no cuidado de outras pessoas. Nem sempre o cuidado do idoso é em relação a questões de doença, mas Exato. existem inúmeras outras atividades que você pode desenvolver a partir daí. Que pode virar um negócio. Perfeito. Adaptação de ambientes, acompanhar idosos para o mercado. Uhum. Ele não está doente. Ele apenas não tem ninguém. Eu sou filha única, gente. A minha mãe está em Tatiba. Quem leva a minha mãe no mercado? Exato. Eu estou aqui em São Paulo. Né? Então são às vezes acompanhar numa consulta acompanhantes mesmo acompanhantes, acompanhantes né para poder depois passar para a família tudo que aquele médico trouxe explicar qual é o tratamento o medicamento que tem que comprar Sim, que é. às vezes eles não conseguem explicar então existem inúmeras oportunidades dentro do trabalho com o, o idoso que as pessoas estão perdendo a oportunidade de exercer e tem né a gente olha o número de desempregados o número de negócios que foram encerrados e tem oportunidades que estão passando. Então, Esse tema é tão urgente, ah. Ana e Raíssa, que a ONU instituiu o dia 29 de outubro do ano passado como Dia Internacional de Apoio ao Cuidado. De apoio ao cuidado. Então. Isso mostra que o tema está na pauta mundial, né, na pauta global. Então traz aí, você trouxe um dado importante de 30% dos municípios, né, mas é, é um é avanço no bom. sentido de que o mundo, está, é, o mundo discute hoje sobre esse tema. Exato. Perfeito. E esse tema, ele também ganha força e relevância no Covid-19. Uhum. Né? É, o Covid colocou a economia do cuidado no centro. Aí eu vou trazer alguns dados para vocês, para a gente poder conversar. No, durante o Covid-19, foi o maior período onde nós tivemos empresas de mulheres encerradas, porque elas tiveram que fechar seus negócios, porque ficou a cargo delas o cuidado com os pais, a sogra, o sogro e os filhos. Uhum. E aí, né? Será que a gente já está conseguindo... Re dar a, a essas mulheres a oportunidade de voltar a ter seus negócios ou ainda continuam sobrecarregadas perfeito Até é importante destacar que a primeira morte de registrada de covid foi uma empregada doméstica que pegou da sua da sua patroa Patro. né e não tinha todos o aparato para poder receber ali um, todo um cuidado porque não tinha se ainda, ela não trabalhasse ela não preparado. ia receber exatamente e aí ela acabou falecendo em relação em, em consequência do covid então acho que isso deixou muito a mostra porque realmente toda essa rede de apoio ela acabou então se eu tinha uma rede de apoio com familiares pessoas mais idosas cuidando dos meus filhos e tudo mais eu já não vou levar mais porque senão eu não posso ver meus filhos né existe esse isolamento e trouxe todo mundo para dentro de casa e quem de fato precisou abrir mão é muitas mulheres também não só deixaram de empreender mas também abriram mão dos seus trabalhos então pediram demissão porque não conseguiram conciliar porque você não desliga a criança né então a criança não, não ela fica como. ali <laughs> ela, você teve que teve que entrar não só no trabalho de alimentação de cuidado mas também da educação né porque imagina uma criança ser educada por meio de um de um computador, né? Precisa Total, ter uma foi um, um período suporte. muito desafiador, Exato. muito mães que nunca fizeram isso se tornaram professoras. Exatamente. alfabetizando as crianças. Então acho que isso desvelou todos esses problemas. que toquei aqui o microfone, desculpa, gente. Desvelou todos esses <laughs> problemas mesmo de é, as mulheres são as principais responsáveis pelo cuidado, né? Então isso o Covid acho que foi é, teve... foi um marca-texto assim Ex sobre esse exatamente. assunto, foi lá e colocou um marca-texto, né? Exatamente. E assim e tirou até essa questão de não é só não são só mulheres em situação de vulnerabilidade que passam por problemas, né? Mulheres, as mulheres. mulheres, exatamente. Também sofrem muito com isso e eu acho que isso foi interessante até para trazer mais luz a essa discussão porque começou a impactar pessoas que têm que detêm o poder né que estão com que tem lugar de, que tem possibilidade de falar é. tem tem ali uma tem um espaço um né espaço de discussão e aí a gente mostra o quanto é importante Pessoas que estão nesses lugares de poder se conscientizarem para isso também. Porque não adianta só eu que não tenho, que estou ali numa situação de vulnerabilidade, ter consciência disso tudo porque eu ainda não tenho poder nas minhas mãos, né? Exatamente. Mas se eu tenho lugares de liderança, tanto estaduais, tanto públicas, lideranças públicas, quanto lideranças empresariais discutindo sobre isso, aí eu consigo ter políticas públicas e políticas privadas também dentro das empresas para ajeitar e tentar mudar essa situação que a gente vive hoje. Então acho que o Covid, esse marcador de texto foi exatamente por isso. Foi. Impactou ali geral e as pessoas começaram a per se perceber nesse espaço de eu preciso fazer alguma coisa porque está me impactando muito. Né? É, a, eu, eu gosto dessa sua fala. O, o livro da Djamila Ribeiro, o Manual Antirracista, ele basicamente, né, é um manifesto onde chama as pessoas que estão com privilégio para ajudar a população preta Perfeito. no Brasil. E, e aqui a gente faz um manifesto para que as mulheres, né, que estão numa posição de privilégio, se ou diretora em cargos de chefia e liderança, possam trazer essa reflexão para dentro dos, das suas empresas, Exato. né, e ver formas de políticas privadas, né, medidas privadas, ações privadas, para que a gente possa apoiar as mulheres, né, ocupando mais espaço diante desse compartilhamento do cuidado. Exato. Ele não vai deixar de sumir. Ele não vai deixar de ser da mulher. De repente, pá, né, perto o interruptor pronto. Não é mais da mulher, Sim. né? Ele é compartilhado, né? A gente está tentando buscar o compartilhamento. Exato. A gente não quer buscar é, mudar, inverter essa situação. Não. né? É o Colocar... compartilhamento. É, Cada vez é mais, mais igual. Compartilhado. É. Esse equiparado. E... Equ... Ter uma e, equidade, e, e né? nessa e nessa corrente aqui que a gente está falando a mulher está sobrecarregada com problemas psicológicos né a gente tem aí as mulheres liderando as estatísticas de depressão né isso é muito pesado problemas com saúde física saúde mental e quais são as ações que vocês acham que são necessárias tanto no ambiente público quanto privado para que a gente comece cada vez mais a, a buscar esse compartilhamento e um ambiente que possa receber esta mulher também, né? Então, o que, que vocês me falam? Ai, adoro, mas vocês vão até anotar. <laughs> Bom, é, o, nós temos uma, uma ONG, chama Think Olga, é que verdade. debate questões sobre desigualdade de gênero e intersecções. Essa ONG, ela trouxe três parâmetros a nível individual setor público e setor privado para discutir essas questões. Então, quando a gente fala no setor é, individual, setor não, quando nós falamos de forma individual, é, eu destaco também a importância da própria mulher se conscientizar da da economia do cuidado, né? Ou seja, a mulher ela tem que ter consciência. Primeiro, nós mulheres temos que ter consciência Perfeito. sobre a economia do cuidado. Por quê? Porque muitas vezes nós crescemos acreditando que isso é natural, a cuidado ser só da mulher. Né? E a mulher até verbaliza às vezes, mas isso é minha obrigação. Exa Exatamente. Exatamente. Às vezes ela não verbaliza, mas está no chip dela. Uhum. Isso é responsabilidade minha. Uhum. Culturalmente, né? Nós somos criadas dessa forma. Exatamente. Então, é o primeiro ponto, a nível individual, eu considero que é importante essa conscientização. Nós mulheres temos que ter essa consciência. Né? Mulherada, consciência, vamos se ressignificar. Desconstruir. Exatamente. Desconstruir, né? Tem uma frase do, do Rubem Alves que fala: é preciso desaprender para aprender, aprender. de novo. Perfeito. Então é exatamente isso isso nós precisamos desaprender para aprender então o que que isso significa o cuidado ele não é só nosso ele não é uma atribuição só nossa né então a mulher primeiro ponto ela tem que ter essa consciência né? e socializar isso com a sua família o cuidado não é só meu, não é só da, da minha filha então trazer isso para a discussão familiar para o âmbito familiar é um ponto que, que eu destaco no a nível de setor privado nós temos aí é, por exemplo a implementação de políticas dentro desse setor e várias outras iniciativas dentro do setor privado ele tem uma importância muito grande por exemplo políticas de home office por exemplo Ajuda nós temos muito. aí exatamente Ajuda essa muito. política né, contribui para para essa desigualdade de gênero, de apoio, de suporte, né, às mulheres, nós temos no setor quando a gente fala no setor público nós temos as ações mais complexas, mas as ações mais efetivas no âmbito global, né? Sim, a grande maioria dos homens não gosta quando eu trago esse essa pesquisa, mas ela existe que homens casados Pensando, no, fazendo uma entrevista com mulheres solteiras, homens solteiros, mulheres casadas com homens e homens e mulheres homens casados com mulheres, quem é mais feliz? Quem é mais feliz são os homens casados com, os mulher, com mulheres e quem é mais triste são as mulheres casadas com homens. Ou seja, tá desproporcional isso daí. Essa, essa, é. essa é a equação então <laughs> tem alguém muito feliz e alguém muito chateado, alguém muito triste, porque é. exatamente isso, todo o peso está não, não tô generalizando, é não claro. tô dizendo que é em 100% dos casos. Mas na grande maioria dos casos, o peso todo está recaindo sobre essa mulher. É. Então, homem, né? Que tá aí, então tá uma pessoa desconstruída, que tá querendo aprender mais sobre isso. Divida essa é. carga mental também com a sua esposa. Porque assim, eu tenho certeza que ela vai estar tá muito mais feliz, muito Exatamente. mais disposta. Muito mais... E ser muito é. mais parceira mesmo, Tanto né? Tirando que... toda a parte de, de doenças mentais que as mulheres estão é. sendo é. acometidas. Tem um termo, né? Que... Que eu estava dando uma pesquisada, que é a paternidade positiva, né? que é chamar os homens né? para essa participação mais efetiva. Então, a gente tem a paternidade e a gente vai falar. Agora a gente criou um termo novo, Sim. que é o... Cônjuge, positivo. <laughs> o cônjuge positivo. E isso impacta muito, faz muito bem para os homens estarem mais próximos aos filhos também. Existem estudos falando que um pai que é muito mais muito mais participativo e que está de fato colaborando com aquela mulher na criação e na proximidade com seus filhos eles são mais felizes essa, essa relação ela é muito positiva para os homens também né então tanto que, que tem que eles... algumas empresas que já vêm adotando medidas da licença paternidade, paternidade exatamente né que faz eu tava num fórum de diversidade e inclusão e pertencimento, e uma indústria apresentou lá. Eles já têm a licença paternidade e o pai falando como foi importante essa ligação, né? É, do bebezinho com ele, porque o homem ele se sente muito excluído no processo. Sim, de gestação, sim. porque o nenê tá na barriga da mãe, ele não tá sentindo o que ela tá sentindo. Aí o nenê nasce, a mãe segura o nenezinho como se fosse a leoa. O pai fica olhando, gente, como é. que eu participo dessa relação? Então, ele encontrou o seu papel, né? Assim que o nenezinho sai da maternidade com a mãe, ele conseguiu fazer parte dessa... Né, em, em, se encaixar ali... Para vivenciar, e ele falou: Nossa, como foi importante para a construção do elo com o meu filho a licença paternidade. Exato. E como isso também começa a equiparar? Então, se eu tiver, né por exemplo, hoje, que a licença maternidade é muito maior para a mulher e para o homem, é muito menor, como isso? Então, são tem um homem e uma mulher que estão crescendo na carreira. De forma equiparada. Ela vira mãe, ela despenca não. e ele acende, né? Então tem. A, a maternidade é. É um, diferente para os é um, dois. É uma virada de chave absurda quando a gente fala. Não só de maternidade paternidade também. Porque. Quando o homem vira pai, ele também acaba se trazendo toda uma parte negativa para o homem, que é, não, eu preciso ser o. o, responsável, o responsável provedor. Pro prover, provedor, né, que é a carga que cai em cima dos homens também. A gente também sabe que recai uma é. carga enorme em cima deles. Mas é, eu preciso prover. Então, e também ele é mais bem visto, vamos dizer, não, precisa Como ser um é... cara de família estruturada, Prec... então ele precisa crescer. Ele precisa crescer, porque agora ele é um pai de família, enquanto a mulher ela tá afastada e ela acaba regredindo ou então não progredindo mais na carreira com a mesma velocidade com que certeza. o homem, porque ela tirou um tempo ali para maternidade, né? Então Esse... isso é muito importante que fosse mais bem dividido para não ter essa quebra na carreira da mulher também. No, quando foi a, a empresa passou, a indústria passou essa matéria é, desse casal que o homem teve licença paternidade e ele era líder dentro da fábrica num primeiro momento ele falou era era facultativo tá não era obrigatório então ele falou não vou tirar exato porque e se eu perco meu emprego depois uhum. e se eu perco uma promoção e daí ele lembrou da esposa dele mas ela vai ter que abrir mão dessas duas perguntas se ela vai ter emprego quando ela voltar se ela vai ter oportunidade né, de ser promovida em algum momento. Exato. E aí ele se pôs no lugar dela. Ele falou: não, eu vou fazer o gozo dessa licença-paternidade com a minha esposa, mas foi uma dúvida que surgiu para ele. Exato. Que bom, né? Que ele, que ele é. aceitou essa licença. Acho que tinha que ser obrigatório também, Exatamente. né? Exatamente. É, porque ele aceitou, mas muitos podem não aceitar. Ah, não aceitar, né? com não... medo de perder Exatamente. o emprego, né? De vir todos esses vieses, exato, né? Exato. E se a gente for pensar a longo prazo também, como que isso pode impactar também na economia, porque... Por exemplo, eu sou uma mulher de 33 anos e eu não sei se eu quero ter filhos. Porque eu sei o quanto isso vai impactar na, na minha vida, na minha carreira. Não só na minha carreira, mas em toda a minha vida social, né? E eu sou uma mulher de muitos privilégios, então eu teria condições... E toda a carga da, do trabalho, é, né? Invisível. Exa, invisível que vem junto com isso. E aí, o que acontece? Eu vou ter pessoas envelhecendo, que vivem cada vez mais pessoas que estão em situação de privilégio tendo cada vez menos filhos porque entendem tudo isso e tem, é, né, tem toda essa noção essa consciência e pessoas e isso vai chegar lá na frente com muito menos crianças para é. pessoas mais mais idosas eu tenho uma inversão da pirâmide né de Esse contribuição já... não vai ter gente para contribuir o suficiente para que essas pessoas idosas sejam cuidadas pelo Estado então é todo um impacto muito grande que a gente precisa também como não só como é, sociedade observar, mas como parte privada e parte pública olhar também. Como que eu incentivo, é incentivo para que essas mulheres abram mão assim de um pedacinho porque é importante obviamente vai é uma... ter que abrir mão mas que não seja um impacto tão profundo na vida delas na carreira delas e na na toda nessa sociabilidade porque existe uma exclusão uma exclusão da mãe também que é muito é. grande né esse isolamento materno existe muito e grande. essa análise que você fez você foi da criança ao idoso que são as principalmente os dois públicos ali que necessitam do cuidado, do cuidado né então o impacto tanto na falta de adultos né economicamente ativos exatamente do outro lado uma população envelhecida que não tem que não é economicamente ativa e que não tem cuidado então olha e, e, e cai de novo sobre as duas questões crianças e idosos e para a gente chegar ao final desse programa, eu queria pedir para cada uma de vocês falar um pouco né, das unidades de negócio que vocês trabalham, convidar as pessoas para conhecerem os programas e os projetos. Fica à vontade, Celara. Bom, a Unidade Cultura Empreendedora, nós temos aí diversos produtos voltados para a educação empreendedora, desde criança até adultos. Nós temos também o Empretec também com, voltado aí também temos o Empretec Mulheres e temos também a Faculdade Sebrae é a instituição de ensino superior do Sebrae então nós temos agora a aceleradora de ideias que é um projeto muito legal muito interessante que vai ajudar as mulheres a empreender se você mulher quer empreender ou já empreende nós estamos com a aceleradora de ideias para que você possa nos procurar para acelerar o seu negócio, com mentorias, networking, enfim. Gente, nós estamos eu vou te esperando, bater lá, né? eu hum. trabalho no Sebrae, mas um dia eu quero empreender. Isso aí, é a Faculdade Sebrae com o projeto aceleradora de ideias 40 né? Ou seja, o público é destinado para as mulheres Ai, eu 40 não me mais. <laughs> Brincadeira, me enquadro super. <laughs> E se Lara, fala para mim? Se eu, eu mulher, eu tenho 43, 40 a mais, quero empreender. Ainda não. Eu tenho uma ideia, mais ou menos, né, rabiscadinha ali do que eu gostaria, eu vou presencialmente lá na, na Faculdade Sebrae para conhecer esse projeto? Vai ser umas, pode ir na Faculdade Sebrae presencialmente para conhecer. Será uma satisfação uhum. receber todos vocês na Faculdade Sebrae. Mas também pode acessar o, o, o site faculdadesebrae.com.br ah, e fazer bom. a inscrição no programa, no projeto Aceleradora de Mulheres 40 Mais. Tem prazo final de inscrição? Tem. Porque tem. aqui a gente quer saber tudo. <laughs> aqui a gente já compartilha o negócio inteiro. Tem. As inscrições estão abertas tá. para para vocês se inscreverem nesse projeto. E é gratuito? É gratuito. Gente, então, ó, anota aí! Qual que é o site? Faculdadesebrae.com.br. Olha, a gente fala de economia de trabalho, economia do cuidado, a gente fala de oportunidades de negócio e agora a gente fala até de uma aceleradora. Então, a mulherada, não perca essa oportunidade. E você, Raíssa Kiu? Bom, a gente tem uma série de produtos voltados para o gestor público, não só para o gestor público, mas também para os técnicos, que em breve estarão disponíveis. Então, a gente tem alguns eixos de atuação: liderança municipal, liderança local, é, a parte de inclusão produtiva, compras públicas. Vário, sustentabilidade de inovação. Então, são vários produtos encaixados nesses eixos. E um outro produto muito interessante que também estamos começando a rodar agora é o polo de liderança. Então, são diversos produtos aí. De desenvolvidos para aumentar a liderança, potencializar a liderança de alguns grupos. Então a gente tem tanta parte de comunicação, mas a gente tem também trabalhar a liderança cívica, que é extremamente importante porque a gente falou muito aqui de gestão pública e também da parte da esfera individual, mas quando a sociedade se reúne e entende Coleti se entende coletivamente como liderança faz muitas mudanças e até mais rápidas do que essas nessas duas outras esferas então tem diversos produtos disponíveis consulte o seu escritório para entender o que está disponível para a sua região nossa que delícia E eu para completar esses convites maravilhosos né eu sou do Sebrae Delas e a gente convida vocês para conhecer o programa Sebrae Delas que é um programa de empreendedorismo para as mulheres. Então, ó, um monte de oportunidade, né? A gente aí no mês é, do, onde a gente comemora o Dia Internacional da Mulher, a gente vem com inúmeras ações afirmativas, ações concretas para que vocês possam se movimentar. E a gente está chegando ao final desse bate-papo super é. gostoso sobre essa tendência. E eu queria pedir para cada uma de vocês fazer uma última consideração, dar uma dica, um livro, uma literatura, um filme, aqui a gente pode tudo. Bom, queria agradecer mais uma vez pela oportunidade de estar aqui com vocês. É, parabéns pelo programa de trazer esse tema tão relevante é, na gostos. sociedade. Então, é preciso. Eu queria deixar uma, uma mensagem: é preciso não romantizar o cuidado. O cuidado ele é essencial para a nossa vida, para a vida de todos nós, para a sociedade, inclusive. No entanto, nós precisamos não romantizar é. esse cuidado e trazer esse cuidado como um cuidado de todos e não exclusivo nosso. Então, o homem também pode cuidar. Né? Então, essa, essa é a mensagem. E vamos chamar os homens para conversa, é né? Exatamente. Sempre muito gostoso, porque às vezes é tão inconsciente é um viés inconsciente na cabeça do outro que não ele tá não no parou para pensar sobre tá. isso. Então, chama para conversar. Chama o filho, uhum. chama o genro o maridão coloca todo mundo para conversar o meu filho tá uma belezinha eu chego em casa oito horas da noite falo filho a mãe não tem condições de mais nada esquenta a minha comida esquenta esses dias ele fez a minha comida ele tem feito cafezinho para mim Eu falei isso aí vamos ah, lá belezinha. juntos nós Sim. vamos até porque você vai ter esposa você vai ter família você vai ter que contribuir né você vai contribuir para tudo Exatamente. isso funcionar Sim, né? Eu vi um vídeo esses dias de um menininho brincando de boneca e aí chega um adulto e fala: Ah, o que você acha que você vai ser brincando de boneca? Aí ele falou, pai! Ah, <laughs> <que lindo>. paternidade <laughs> positiva. Né? Exatamente. Então que eu tava lindo. levando pra um outro lado e ele disse: Você pai, né? Então que eu vou ai, participar ativamente desses cuidados. É, eu eu gost, gostaria de finalizar fazendo um chamado às pessoas que empreendem, exatamente aquele ponto que a que a Ana trouxe de observar essas oportunidades que existem aí que estão que tão começando a ter mais estudos então procurar sobre isso think yoga é um lugar muito bacana para para Ler sobre, tem materiais da, da OIT, mas também tem. É, a gente pode até deixar escolhido. Oxfam oxfam, oxfam, oxfam oxfam. Maravilhoso. Nossa, adoro Oxfam. oxfam. Então, entender sobre isso para pensar possibilidades também é super importante e como eu estou aqui na né, unidade de políticas públicas também fazer uma chamada aos gestores públicos para olhar para esse para esse aspecto de uma forma realmente cuidadosa né de ter mais espaços onde eu tenho Centros de cuidado, tanto para crianças quanto para idosos, que isso seja disponível em todo o território, não só nos centros, porque muitas pessoas que estão à margem, que estão nas periferias, precisam também desse, desse apoio. Tem um exemplo que eu achei muito bacana de uma cidade perto de Maceió, que eles foram. era, o, era altíssimo o nível de desemprego das mulheres nessa, nessa cidade. E existiam empregos, não era uma falta de emprego, né? Era era exatamente essas mulheres não conseguiam trabalhar. E aí eles foram entender e pesquisar sobre, e aí eles perceberam que essas mulheres não conseguiam trabalhar porque precisavam cuidar dos seus filhos. E aí o município criou um, um, um ambiente, um espaço onde as, algumas mães foram capacitadas para serem cuidadoras dessas crianças, então elas viraram professoras nesse espaço e aí liberou para que as outras mães pudessem é, entrar nessas vagas de emprego. E isso ajudou demais ali naquela micro região. Né? Então estejam atentos a isso também, porque às vezes é, um problema de saúde pública pode ser. Pode ser evitado o um problema de doenças, né? Doenças mentais e de depressão também podem ser evitados só de ter um olhar mais cuidadoso para cada um da, dos seus territórios. Então. E, e sabe que eu gosto quando a gente fala das pessoas que trabalham com a economia do cuidado, né? Que são remuneradas. É, quando eu dava treinamento, eu sempre falava, galera, olha para a sua comunidade periférica. Tem uma mulher lá que precisa sair 5 horas da manhã? com quem que ela deixa o filho? Exato. A creche não abre 5 horas da manhã? Exato. Ela chega 9 horas da noite, então será que não tem uma oportunidade de negócio onde você vai ganhar um dinheirinho e essa mulher também vai conseguir trabalhar e ganhar o dinheirinho dela e a gente começa a movimentar a economia do entorno? Perfeito. Talvez você não precisa sair daquela comunidade periférica rodar duas horas para chegar em outro trabalho? Talvez lá dentro daquela comunidade, talvez não, muito provavelmente, dentro dessa comunidade existe um trabalho que você possa fazer para ajudar que outras mulheres possam se movimentar. E aí tem uma frase que eu ouvi da minha amiga Raíssa, que que é: quem cuida de quem cuida. Então, eu também quero deixar uma mensagem que todo mundo que possa, né, nos assistir, as mulheres, os homens, os companheiros, os filhos, né? Quero muito que os homens estejam com a gente nesta conversa, possam cuidar muito bem dessas mulheres que estão cuidando que estão de cuidando. outra alguém, porque quem cuida de quem cuida. E aí a gente fala o ambiente familiar, a gente fala das políticas públicas, a gente fala né, das instituições privadas, cuidem bem de quem cuida. Uhum. Porque a gente falou aqui, é né, invisível aos olhos, mas é essencial para a vida de todo mundo. Então eu quero agradecer muito a presença da Silara, da Raíssa, e agradecer a participação de vocês. Continuem nos acompanhando. O Sebrae São Paulo tem uma diversidade de produtos e programas que você pode acessar no nosso site sebraesp.com.br. Você pode entrar nas nossas redes sociais, tem o nosso YouTube, tem o nosso Instagram, Sebrae São Paulo. Ou seja, não tem como você ficar a par do que está acontecendo aqui. Fora que. Somos 33 escritórios espalhados pelo estado de São Paulo, mais 600 postos do Sebrae aqui. Quase que temos uma cobertura. Nós temos uma cobertura de 98% dos municípios do estado de São Paulo e ainda nós somos assim acessíveis. Você pode ligar no 0800 570 0800, 7 dias por semana, 24 horas por dia. E se você não quiser ligar, a gente também é tecnológico. Você pode mandar um WhatsApp. se registra o número do 0800-570-0800 no seu celular. Manda o um WhatsApp que a gente vai te atender. Um beijo e até o próximo programa Tendências.